Boas noites! Oi, gente, tudo bem? Uma live no Facebook e depois para o canal Estilo Vanessa lá no YouTube. Espero que vocês estejam bem. 2 dias sem fazer live. É a nossa rotina, tem dia que dá tempo, tem dia que não dá, então peço desculpas se não pude vir, né? Eu já tenho combinado, mas tem dia que não dá mesmo. Gente, trouxe aqui umas peças para mostrar para vocês de frio. Vocês viram que deu aquela esfriada, então se você precisar de peça de frio, ó, vou falar rapidamente do meu look do dia. Tô com uma calça jeans, gosto dessa lavagem escura. Um escarpão nude e essa blusinha que o Pedro ama, que ele me chama de colinho, e um colete tom sobre tom, então dá a impressão que é uma única peça, mas não é, um colete e uma blusinha, e aí eu pus combinando com um escarpão nude. Então, e vocês estão bem? Ó, olha assim, gente, olha isso aqui. Eu queria pra mim, mas não é que não me serve, vai ficar curto, né? Olha que delícia. Esse moletom aqui tá maravilhoso. A numeração dele não dá pra, dá pra ver aqui? M, tá? Então é super grosso. Esse aqui vale super a pena investir. Gente, tem essa jaquetinha aqui também, ó. Ela é verde militar na cor B. Verde militar. Gente, verde militar, pra quem quer fugir um pouquinho do preto, é muito bacana investir. Fica super bem com o nude. Ó, mulheres, tem esse aqui, um casaco. Escorregou, mas olha isso. É um cardigan, né? Um max cardigan, na verdade. E ele é vermelho, ele é pesado, super quentinho pra esta época do ano. E olha essa blusa maravilhosa, esse suéter. E a cara. Gente, tem que ter autocontrole. Posso ficar com todas as peças, né? Porque apaixonada por moda, gosto dessas peças. E essa aqui é uma peça única. Você que gosta de cores diferentes, você tem que estar aqui. Esse aqui é um vestido vintage também, ó. E ele é de veludo. Tá? É um vestido. Então, pra você, você tem que agendar. Hoje eu vou tentar ser um pouquinho mais rápida, né? Ó, gente, esse aqui é um blazer tamanho 38. Ele é bem justinho. É pra uma mulher bem pequenininha mesmo, porque ele é bem acinturado. Aqui temos uma jaqueta maravilhosa. Ó, não chega a numeração, não dá pra ver, mas eu acredito que seja G. Isso mesmo. O abotoamento dela é super legal, ó. Ela tem uns botões aqui bem diferentes. Super gostei. Aqui, homens, vocês que gostam de jiu-jitsu, esse aqui é kimono. É dos esportes mais pesados, né? Quem tem academia, eu sei que agora tem pandemia, mas caso alguém faça esse tipo de luta, não é capoeira, isso, porque isso é bem pesado. Eu não entendo muito do meu esporte, mas se você conhece alguém, temos aqui, certo? Aqui temos aqui um interno masculino, quer dizer, um blazer da Gregory, número 46. Ele é azul, lindo, tá certo? Aqui um suéter. Ó, um suéter. Eu esqueci de trazer outro banquinho. Gente, olha que suéter maravilhoso. Ele é bem fofinho pra você usar aí agora no frio. Na verdade, isso aqui é um moletom, gente. Um moletom. Mas é que ele parece um pouco um suéter. Uma jaquetinha branca, linda de viver. Gente, isso aqui é um investimento que vocês têm que ter, viu, mulherada? Porque no verão dá pra você sair, levar, usar com roupinhas leves. E também no frio você faz looks incríveis com gola cacharel, fica lindo. Ou com essa blusinha que eu estou aqui, fica super bacana. Opa, não caia. Ó, trouxe essa peça, não tá no cabide, mas é uma jaqueta. Gente, ela é toda trabalhada. Ó, vermelha. É bem bonito, tá? Eu tenho uma vermelha assim, a minha é bem grossa, mas essa aqui não é tão grossa, ela é fina, não é tão fina, ela é meio inteira, né? E essa peça aqui,
Deixa eu colocar pra vocês verem. Mais um casaco. Gente, ó, investimento para o frio. Olha que delícia. Olha que lindo que ficou com o escarpão e calça jeans. Então essa aqui é uma peça para você investir. E vale a pena porque você vai usar com muitos looks, especialmente com vestidos. Então você fica muito elegante e dá para você ter aí por muitos invernos. Então, super dá certo. E é uma cor bacana. Tá, mulherada? Vamos continuar aqui, tá quase acabando. Ó, uma jaqueta fêmea, cor gelo. Essa aqui, masculina ou feminina? Feminina ou masculina, amor? Unissex, né? Unissex, gente. Dá pra tanto homem quanto mulher usar. Tem essa daqui também, um blazer. Tá? Nessa cor azaleia. Vamos lá. Aqui é uma peça feminina ou masculina? Estamos em dúvida. Acho que é feminina. Ó, é um blazer. Tem. Tamanho grande. Provavelmente deve ser um 46. Ou 46. Ó, tem esse blazer aqui. Ele é da Villar. Não tem numeração, mas ele é bem retrô. Essa camisa, número 1, casual, para homens. Camisa manga curta. Camisa manga longa. Gente, se você precisar de camisa, tem bastante opções. Então, compensa você, homem, vir aqui no brechó de Vanessa. Tem muitas camisas. Ó, uma polo, tá? E aqui, esse terninho lindo, que eu super amei também, ó. Essa cor cinza, ele é bem estiloso, dá pra fazer muito, muito bacana. Camisa preta, da Benetton. Bom, uma camisa dessa muito linda. Mais uma peça mais dos esportes que eu falei pra vocês. E aqui temos... aqui. Ó, essa blusa, o pessoal usa muito quem faz obra, trabalha em obras ou reciclagens, gostam dessa blusinha, tá? Que é um... de agasalho, de escova. Tem essa camiseta e a camisa polo para os homens, tá? Então essa aqui é nova, mas ela tá R$5,00, gente. Ó, camiseta R$5,00. E aí para fechar, eu trouxe essa jaqueta aqui, ó, com touca. E ela é bem grossa, verde militar. Hoje eu tô no verde militar, nude. Gente, olha que lindo que fica verde militar com nude. Então invistam nessas cores, o cinza, são cores bacanas para combinações. Tá certo? Não vou alongar. Gente, eu vou falar aqui meu TikTok. É TikTok, é Vanessa Cristina Go1. Se você quiser ir lá ver, eu vou fazer TikTok de moda, um pouquinho de cada coisa. O Pedro Henrique já tá super feliz em ver o TikTok. Meu Instagram é @van_barbosa. Meu Instagram eu tenho desde 2015, tenho muito conteúdo. Então eu falo sobre moda, sobre a minha vida, várias coisas. Se você é fã de Fernando Colunga, novela mexicana, tem lá o tema. Meu canal do YouTube é Estilo Vanessa, tem 3 temas, né? Eu falo sobre minha família, meus filhos, meu esposo, homenagens que eu faço para as pessoas queridas. Também vou começar a falar um pouco de mim lá no canal. Vai aguardando aí que vai ter novidades, eu vou fazer vídeos falando quem é a Vanessa, como surgiu o Estilo Vanessa, o brechó, o Estilo Vanessa desde a infância, porque eu tenho essa personalidade tão alegre e tão colorida, né? Também tem os temas mexicanos, então se você é fã de Fernando Colunga, Roberto Carlos, música romântica, lá tem uma playlist muito bacana, que eu faço vídeos com o Fernando Colunga e as atrizes que ele atuou, e aí coloco as músicas bonitas, então vai lá, que assim, quando você tá lavando a louça, limpando a casa, se você for romântica como eu, vai lá que tem a playlist bem bacana, Fernando Colunga Vídeos Musicais, eu super indico você conhecer essa playlist. E também tem lá a playlist Brechó Estilo Vanessa, você vai lá ver, vou colocar lá, tá de criança, tá infantil, tá adulto, tá misturado. Aí você acompanha nosso trabalho no brechó. Se quiser nos chamar no WhatsApp é 939-36-7205. Facebook eu tenho 3, entre eles, Vanessa Cristina Gonçalves Farias Barbosa, tá certo? Estamos aqui à disposição. Tem muitas promoções no brechó, venham conhecer, fica na Rua Vital, na Vital Brasil, com o Padre Anchieta, esquina, na Vila Maria Augusta, em Itapoacetuba, bem próximo ao centro. Se você não conhece, vai lá no canal do Estilo Vanessa, tem vídeos lá mostrando como é o brechó. Um super beijo para todo mundo e fiquem com Deus. Até amanhã, se o Senhor Deus permitir. Tchau! I guess I'm just a play date to you.
nada, depois joga na minha cara e faz pop, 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 pop. Você está hoje? Eu não chorei a noite todinha. Isso é bom. Porque eu parei quando eu desmaiei de tanto chorar. Parece melhor agora. Aí que você se engana. Tá bom. Thank you.